Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Absurdo, e eu achando que eu que era sortudo, porque hoje eu depositei mais 1000 dolinhos no CSGO.net. Ai, CSGO.net. Depositei mais 1000 dol. Vocês lembram que ontem eu já tinha ganhado uma Karambit Gama Doppler, né? Só que eu troquei pela AK Gold Arabesque pra gente fazer o sorteio mensal de março. Aí hoje eu depositei mais 1000 dol pra ir atrás da Karambit Gama Doppler e veio. Peguei ela com 1% de chance. Aí eu peguei ela, aí eu falei, ah, mano, depositei 1000 dol, já ganhei ela. Tinha 800 dol de saldo ainda. Eu falei, ah, foda-se, eu vou na Invisible. Aí eu abri a Invisible. Aí na Invisible veio uma AK-Case Hardened e uma Desert Eagle Fennec Fox. A Fennec Fox eu troquei pela Marble Fade. E aí eu tirei mais uns 500 dol aqui, né? Do, menos 400 e lá vai pedrada dólares. Deu bom pra caralho. Aí eu peguei essa AK pra sortear pra vocês e essa luva pra sortear pra vocês também. Então vamos lá, guys. Esse inscrito aqui, o Tocho, ele abriu caixa Saulo Mini e ele praticamente zerou as Saulo Mini. Ele ganhou a luva Marble Fade, a Fade, né? A da Saulo Mini é a Fade. Ele ganhou a Shadow Daggers, ganhou a luva Caution. Só que o mais inacreditável foi a M9 Gama Doppler. E o mais surreal de tudo é que se ele tivesse continuado um pouquinho mais na Saulo Mini, ele teria pego outra M9 Gama Doppler ou uma Flip Tiger Tooth. Vamos dar uma olhada? Tamo aqui na conta do Tocho. Deixa eu ver o Provebile Fair. 9994. 9994 pega o quê? Vamos ver. 9994 pega... Ele ia pegar a Flip Tiger Tooth. Ele ia literalmente zerar a caixa. Ele ia pegar todas as skins da Saulo Mini. Aí você vai falar, pô, Saulinho, ele deve ter aberto umas 2000 caixas aí pra pegar tudo isso. Isso que é inacreditável, irmão. Ele abriu 100 e poucas caixas. Essa daqui foi a primeira. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Na 30ª, ele já pegou uma luva Fade. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 110 já pegou a Shadow Freehand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 130. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 140. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 150. Ele abriu 150. Aí ele foi pra essa caixa aqui, All in Alp. Aí ele abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da All in Alp. Não veio a Alp. Aí ele voltou pra Saulo Mini. Nas primeiras 10 de volta pra Saulo Mini, ele lançou uma Handwrap Scoution e uma M9 Gama Doppler. Então foram 160 Saulo Minis. Então, olha quanto custa 160 Saulo Minis. 228 dólares. Só que você não precisa depositar 228 dólares por causa do cupom. O cupom CAL te dá 35% de bônus no depósito. Então, 150, 170, 170 dólares, vai, 170. 170 dólares virou 2 mil dólares, praticamente. Foi menos, Saulão, as de baixo são as Imov Mini. Nossa, verdade, foi menos. Teve uma porrada aqui que é as Imov Mini, mano. Esquece o que eu falei. Ele foi, é que ele foi misturando, mas foda-se. Vamos considerar que o Asimov Mini que ele abriu custou 1,50. Foi menos, velho. Foi muito menos. Mas mesmo considerando na pior hipótese, ainda foi gigantesco o lucro dele, tá ligado? Aí eu convidei ele aqui agora a entrar no Discord pra mostrar pra gente o que que ele vai escolher pra sacar. Mas mano, hoje um inscrito marcou eu aqui no Twitter também. Olha só o que ele fez. Então pega. Primeira tentativa. Não veio. Segunda tentativa. Então toma.
Mano, tem uns caras que tem o virado pra lua, mano. Deixa eu passar o Discord aqui pro Tocho, ele falou que vai colar, mano. Fala, Saulão. Tá feliz aí? Caralho, estourei, hein, mano. Estourou a boa. Como é que você tá? Tudo na paz? Na paz, e vocês aí? Salve, chat. Tudo bem também, graças a Deus. Mano, a pergunta que não quer calar. O lucro a gente já sabe qual foi. Mas quanto tu depositou, se você quiser falar, é claro? Foi 400 dólares, Saulão. 400 dólares e virou 2 mil, é isso? É, isso, mas eu coloquei de pouco em pouco. Coloquei 50, tá, vou indo. Eu falei, vou chutar o balde aqui, vou pôr 200 e foda-se. Aí eu coloquei, velho. Esse lucro todo foi nos últimos 200. E foi no rápido ou você abriu devagarzinho? Foi no rápido e tudo de 10 em 10, pra não sofrer. E na hora que parou na M9 e na luva? Travei, mano, travei. Sexta passada eu ganhei, mano, a M9 e a Flip também. Você já tinha ganhado uma M9 já Gama tinha, Doppler? Já tinha, quer ver, ó, vou compartilhar a tela aí. Deixa eu te dar cargo aqui. Eu tava sem faquinha, falei, ó, vou pegar uma Manadash. Peguei uma Autotron, uma Flipzinha. Pode. Falei, ah, vou arriscar a sorte. Aí veio a Butterfly, a M9, né, que aí eu troquei pra Butterfly. E com o troquinho fui abrindo. Aí veio essa na Glove Mini, a Luxury Glove Mini. Depois veio essa. Caralho! Eu falei, ah, vou vender as facas e a luva pra pagar esses depósitos de hoje. Eu não vou nem precisar. Porra! Ah, entendi. Tu foi tipo, meio consciente. Se der ruim hoje, eu vendo os outros. Eu vendo as outras e fica de Butterfly de boa. Fica com a Butterfly que você já tinha ganhado. Na paz. Eu tava skipando 50 Zimove Mini, aí umas 30 na Saulo. Então aquele cálculo que eu fiz ali do que você abriu 120, 150 Saulo Mini, não foi tudo isso, foi menos. Não foi tudo, foi menos. Ah. Aí o que eu tô pensando aqui, ó? Jogar essas luvas, essa aqui no Sunny, pegar uma luvinha e aqui pegar uma faca. Pô, é, uma boa, fechado, porque é pelo Alpha. Mas você já usou o Insane antes? Já usei, já. Ah, então é que lá no Insane precisa depositar antes pra... É, eu tô ligado. Pode. Aí meu medo é pegar isso daqui e vir em Stat Track. Então, se eu pedir a Butterfly aqui, ó, 489, vem Minimalware, né, mano? Vem Minimalware. Mano, caramba, Beat Marble Fade, ela é... legal. Aí ela vem essa daí, ó, 1.400 Marble Fade. Ela vai vir FN. A Minimalware é mais cara. Foi. Tá lá. Nossa, caramba, de Marble Fade, esqueça. Vixe, 9 mil reais. Se só Carambit é 9 mil reais, velho, vai passar dos 10 mil, tipo, fácil o resto. Ah, esse pack vai, hein? Ah, tricola. Ou ela é que tem um pouquinho de vermelho na ponta ali. Aqui. É, tem um pouquinho de vermelho. Eu acho que ela se enquadra no tricolor. Se não tivesse vermelho na ponta, ia ser Pizendice. Linda essa faca. Tá linda. Tá linda. Agora eu pegar a luvinha pra combinar com ela, né? E quantos dólares? Dá um vender tudo ali, só pra ver o valor. Vender tudo. Ainda sobrou 500 dólares pra você pegar uma luva foda. Dá. Tava olhando uma lá. Mano, no total você vai ter pego uns... Considerando que esses 500 dólares aí vai vir uma luva de uns 3 mil reais. 12 mil, velho. 12 mil. É nóis, Saldão. Obrigado. Tamo aí. Tamo junto, meu querido. Não, eu junto. Que agradeço por ter compartilhado essa experiência com nós aí, velho. Tamo junto. Demais, meu querido. Satisfação. Forte abraço. Parabéns e aproveita a faquinha e luvinha nova aí. Então ele pegou em valor de skin aproximadamente 12 mil reais, velho. E ele já deu duas sortes na Saulo Mini. Ele ganhou semana passada uma M9 também. Já é a segunda M9 Gama Doppler que ele pega na Saulo Mini. Ó, a primeira M9 Gama Doppler que ele pegou na Saulo Mini, ele trocou por essa Butterfly Autotrônica. Linda, maravilhosa, perfeita. E agora, como ele já tinha Butterfly, ele foi pro lado da Carambit e pegou essa Carambit Marble Fade que dispensa comentários, né? E ele ainda vai pegar uma luva, velho. Vai, escolhe a luva que tu quer, tipo, sem afobação, ô Tocho. Porque a luva que tu já tem, já quebra um galho legal, porque ela vai combinar com a Butterfly, ela vai combinar com a Carambit. Escolhe uma luvinha, tipo, ah, Saulo, vou esperar entrar a luva que eu quero mesmo. Vai na calma, porque a luva que você tem já quebra um galho legal, mano. O dia que o Brasil parou. Caralho, o Brasil parou mesmo. Caralho, esse jogo aqui da Imperial contra a Cloud9 foi coisa...
coisa linda demais, mano. Quem lembra? Quem lembra? Recorde histórico na live do Gal. Nossa, esse dia eu enchi o bolso de dinheiro também. E aí, The Last Dance 2022. E tem essa AK aqui também com Fallen Fear e FNX e a logo da Imperial nessa AK verde laminado. Lembrança também. Mano, na moral mesmo, Toxo, parabéns. Irmão, não sei nem o que falar pra tu, velho. Parabéns, velho. Parabéns. O que tu fez hoje foi inacreditável. CSGO.net, cupom calvo. Dale! É isso. Deixa o like nesse vídeo se você gostou. Se inscreve no canal. Comenta. É nóis.